Fala aí, rapaziada, vocês estão bom? Então, galera, entrou esse Ford Ka aqui pra gente aqui, com barulho na suspensão dianteira. Eu vou falar pra vocês, mostrar pra vocês qual era o barulho da suspensão dianteira. E vou explicar pra vocês por que às vezes a gente não consegue passar um orçamento de barulho na suspensão, assim, só levantando o carro no elevador. Você não consegue passar um orçamento preciso. Vou mostrar pra vocês o motivo, por que a gente não consegue passar esse orçamento preciso. Tem oficinas aí que passam orçamento porque condena tudo. Não é o perfil da Stop Car, então a gente sempre precisa desmontar o carro para identificar exatamente o problema, para daí sim passar um orçamento. Então, para fazer um diagnóstico, tem que desmontar a suspensão do carro. Vou mostrar para vocês aqui qual era o defeito desse carro. Então tá aí, rapaziada, vou mostrar para vocês aqui. O seu Zé tá no comando desse carro aqui. Vou mostrar para vocês aqui qual era o real problema do carro. Mostra aí, seu Zé, a folga na haste do amortecedor, galera. Vê se vocês conseguem identificar aí. Mostra aí, seu Zé. Olha aí. Show de bola. Valeu, seu Zé. Já deu para identificar. Então, galera, é essa aí a folga que estava na haste da suspensão. Quando passa o carro, levantava no alto, balançava a roda, não via folga nenhuma, folga em pivô, folga em lugar nenhum. Porém, com suspensão danificada. É isso aí que eu falo para vocês. Desmontando, a gente tem a real identificação de onde é um problema e trabalha só consertando o defeito do carro e não trocando peça que não precisa. Galera, Stop Car, a casa do seu automóvel. Segue a gente nas redes aí.